Ok, gravando. Está tudo em paz aqui nas 5 terras. Ou será 6? Nessa era do dragão. Agora nós temos 12 mil tesouros. Ou será que são 14 mil? E esse tal de Geneste, Genorque? Olha, ouvi dizer que ele tem um feitiço que transforma joias em guerreiros para sua causa. Eu respondo a pergunta. Neste Norque é uma criatura simples. Simples? Ele foi isolado em uma terra distante. E não é uma ameaça ao reino dos dragões. Não é ameaça? Além disso, ele é feio. Feio? Agora já chega! Pelo visto, eu tenho coisas pra fazer. Obrigado por me soltar, Spyro. Liberte 10 dragões na Terra dos Artesãos. Depois procure o balonista. Ele o levará para a próxima terra. E quanto ao Neste Norque? Eu vou atrás dele. Primeiro, ache os dragões. É só o que eu digo. Sempre que você liberta um dragão ou pisa em sua plataforma, o seu progresso é salvo. Isso pode ser útil quando estiver com problemas. Não que você vá ter problemas, Spyro.
Observe a libélula, Spyro. Suas cores indicam seu poder. Quando ele come borboletas, ele fica forte, como eu. Tá bom. Observe a libélula, Spyro. Suas cores indicam seu poder. Quando ele come borboletas, ele fica forte, como eu. Tá bom. Depois de você libertar todos os dragões, atravesse esse portal esquisitão aqui. Você voltará para a Terra dos Artesãos. Mas primeiro, deixa eu contar uma história. Não, valeu. Até mais!
Spyro, meu amigo, quer umas dicas sobre planar? Pode crer. Para um planeio mais longo, aperte pular no ponto mais alto de um pulo e tente apertar ação para cair no meio do voo.
Guardei o Neste Nork. Vou incinerar ele. Segure os chifres, Spyro. Você tem muito o que aprender. Você sabe o que a libélula que te segue está fazendo? O nome dele é Sparks. E ele está te ajudando e protegendo. Fique atento a ele e você vai entender. Você? Eu não tinha certeza se você ia escapar daquelas criaturas irritantes. É claro que elas não me incomodariam, mas fica a dica. A armadura de metal delas resiste ao fogo, mas uma investida acaba com elas. Come on.
inimigos grandes como esse Nork com a massa são imunes a investidas, mas um fogo rápido pode derrotar eles. Thank you.
Spyro. Aperte pular duas vezes para planar e não tenha medo. Medo? De quê? De cair lá do alto das montanhas, direto nas geleiras pré-históricas. Ah, disso. Seja bem-vindo à praça, Spyro. Comece a explorar planando até a área com os touros. Dê uma boa olhada.
Obrigado, Spyro! Eu estava com uma coceira na ponta da asa. Você sabia que seus planeios ficam maiores quando você aperta pular no ponto mais alto do seu pulo? Você viu um homem vestido de azul correndo por aí? Ele é um ladrão e roubou um ovo de dragão. Você tem que achá-lo e recuperar o ovo. Corre, corre! Estou ficando sem ar.
Obrigado por me soltar, Spyro. Você pode sempre verificar seu progresso acessando o guia através do menu de pausa.
brilho legal! Faz de novo! O chefão dos artesãos jaz além do portal atrás de mim. Pode desafiá-lo agora, se acha que está pronto.